Eu acho que esse aspecto da gravidez na adolescência, ele tem que ser muito trabalhado no sistema educacional, não é? É por isso que recentemente, quando nós discutimos a nova LDB, a própria reforma do ensino médio, infelizmente nós consideramos um atraso tirar de lá a orientação sexual e a educação a partir de uma perspectiva de gênero, né? Afinal de contas, é nesse período que a criança, o jovem, tem que receber todas as informações, porque será o acesso às informações que nos dará uma segurança de que cada vez nós teremos uma melhor prevenção na gravidez da adolescência, não é? Então, eu não sou daquelas que acho que tem que ter leis específicas para isso. O que nós precisamos ter é um sistema educacional, tanto público como privado, que se preocupe com essa questão, que coloque isso como prioritário, que oriente meninos e meninas, que aí eu não tenho dúvida nenhuma, na prática, isso diminuirá significativamente.